bichinha tá com... Tá louco, velho? Doido, bichinha tá demais, velho. Fala, família. Como é que tá, velho? Tá de boa, velho. Mano, é o seguinte, velho. Uma missão aqui, velho. Vocês estão ligados aí que eu fiz um sorteio de duas sandálias do Thor? Tá ligado, né? Que é da antiga aí, que tá acompanhando, tá ligado. Pois é, velho. Então chegou o dia de eu entregar, né, velho. Então o que acontece? Eu tô indo lá entregar a sandália dos caras. Meu Deus, eu não consigo parar de acelerar essa moto, velho. Eita, federal, fecha o difusor. Fechou o difusor, silêncio. Olha aí, moço, tu é doido, já ficou silenciosa a motoca, velho. Passou pela federal, velho, então, abre. Abriu, velho. Tu é doido, velho. Ô, bichinha bruta. Mas então, velho, o que acontece? Tô indo lá levar agora a sandália de um dos ganhadores, tá ligado? Foi o Israel, aqui de Marabá, eu tô indo lá levar pra ele. Então, vem comigo, tamo junto, fica atento no canal, velho, tá tendo sempre sorteio aí. Lembrando que essas sandálias, velho, quando eu sorteio assim, ou sandália ou camisa, são os patrocinadores que estão chegando junto comigo aí, tá ligado? Porque, mano, a minha vontade era poder dar uma camisa pra cada um, uma sandália pra cada um, velho, mas não tem condições, né? Não dá, aí mata o papai. Mas enquanto isso, eu vou fazer um sorteio pra galera aí que é inscrito, que tá acompanhando o canal, né, velho? Que tem que tá acompanhando aí, galera. Tá, beleza? Então é nóis, velho. Vamos lá levar a sandália do primeiro ganhador, o Israel. É nóis, vou deixar vocês aí com o momento dos inscritos, velho. Ah, você que ainda não mandou o vídeo pra mim, deixa o WhatsApp aí, velho. Que eu faço contato contigo, tá beleza? Pra você me mandar um vídeo seu, igual esse aí, ó. Do momento dos inscritos, pra eu te colocar aqui nos meus vídeos. Tá beleza, velho? Então é isso, velho. Vem comigo, é nóis. Tamo junto. Valeu! Camada, beleza? Eu sou o Marcos Paulo, cidade de São Paulo, mais localizado de Santo André. Queria mandar um abraço pra todos aí que é inscrito no canal do Júlio, cara. Pra você também, valeu. É, galera, ele falou que é por aqui, tá ligado? Mas chega fazendo barulho, né, velho? Porque senão... Bora ver a localização aqui que a gente tá perdido, tá ligado? Beleza, beleza então. Aqui eu vou ficar na espera aqui na porta aqui tua. Aí pode chegar fazendo barulho, eu quero ver o ronco. Ouviu aí? Quer que chegue fazendo barulho, quem quer ouvir o ronco? Olha isso, velho. Ah, tô aqui pertinho, moço. Então pera lá. É leco, velho. Aí sim, né, filho? É, moleque. É difícil, mas achei, velho. Vem, galera, aí. Safado ganhador. E aí, velho? Boa, tranquilidade. Trouxe a sandália pra ti, velho. Demorou, mas saiu, né? Demorou. As coisas especiais assim, velho, demora mesmo, não tem jeito, né? Bem, galera, aí tá o Israel. Da família aí do Mil Grau. Já deixar meu salve pra galera todinha, conheço uma galera. E aqui, olha aí, conforme prometido, a sandália dele. Já manda teu salve pra galera, que a galera tá te ouvindo. Pode aí, arrochar, galera. Tá aqui, ó, Juninho Top veio aqui fazer a entrega da sandália. Sorteio que teve aí, mandar um abraço pra nossa galera aí do Mil Grau aí, ó. Vai que não é inscrito lá no nosso amigo Juninho Top, mas se inscrever lá. O cara é presença aí, ó. Veio aqui, tudo certo. Tamo junto. É, moleque, a galera Mil Grau tá aí, ó, a danada tá aí. Agora tem que rolar a tradição, né? Deixa eu segurar pra ti. Pode. Deixa isso, o brother vai segurar aqui já. Pra ti.
pode subir na danada que tem que rolar foto, velho. Se não rolar foto, não tem graça, né, família? É. Show! Pronto, galera, sandália entregue, foto tirada, já é. Valeu, mano. Continua no canal lá e vai ter mais sorteio. Pode botar o nome lá, velho, que é concorrer geral. Quem ganhar, ganhou, velho. É isso, família. É nóis, velho. Pô, passei pelos bandos aqui, né, velho? Nem deixei o adesivo, deixa logo o adesivo pros caras aqui. E aí, família? Deixa logo o adesivo do canal aí, ó. Já se inscreve lá. Já manda um salve aí pra galera da escola, tá gravando. Obrigado. Você estuda onde? Verdade. Já manda um salve pra galera, moço. Vai estar te vendo o vídeo. Salve aí, galera. Salve aí, galera. É isso, mano. Valeu. É nóis. A localização bateu toda errada, mano. A localização bateu toda errada, mas tá aí, galera. O Caio Gabriel, que foi o segundo ganhador da sandália. E aí, meu filho, de boa? É isso. Vamos entregar aqui, velho. Bem, galera, tô aqui, ó. O Caio Gabriel, ganhador da sandália. Caio Gabriel, né? Isso. Ah, mano, pô. Aí, tá aqui, galera. Sandália. Mano, tá na mão, velho. Valeu. Tamo junto. Manda teu salve aí pra galera que tu quiser aí, galera da escola. Salve aí. Vou se inscrever no canal, já tamo junto. É isso, mano. E roxar no compartilhamento, né? Tá faltando só uma coisa, né? A foto na danada, moço. Não é aqui, deixa eu segurar. Se não tiver a foto na danada, velho, não teve encontro, tá ligado? Mano, tá na mão, velho. Satisfação aí, viu? Valeu. Tamo junto, velho. Qualquer coisa, beleza, só chamar lá no zap. Passar, mano. Grita, grita, tamo junto. É nóis, valeu, velho. Família, é isso, velho. Sandália entregue. Tá gravando? Tá. Então bora lá agora. Que agora é o seguinte. Ah, Thor, mas não era só dois ganhadores? Exatamente. Dois ganhadores. Só que é o seguinte, galera. Tem um brother, tem um inscrito meu aí, que ele tá me ajudando com relação à divulgação do canal, certo? Então o que acontece? É ele quem cuida do... Deixa eu fechar o difusor aqui, véio, porque esses caras estão ali da MTU. Sabe lá, o cara quiser implicar com a gente aqui, a gente tá no silêncio. Então o que acontece? É esse brother Luiz, ele que tá cuidando da página da danada no Facebook e no Instagram. Entendeu? Então, pô, o cara tá dando uma moral do caramba, velho. Tá deixando o Instagram atualizado, tá deixando a página da danada atualizada, entendeu? Então, pô, vou dar uma moral pro brother, né, velho? Tá cuidando das nossas coisas aí, então eu vou lá levar uma sandália pra ele, tá certo? Então você que ainda não tá lá no canal, lá, ou no canal... Você que não tá na página da danada, no Facebook, e na página da danada, no Instagram, tá beleza? Tá aí embaixo na descrição aí, ó. Entendeu? E é fácil também, mano. É só tu botar no Facebook lá, XJC Danada, que vai aparecer. Só tem ela, tá ligado? E mesma coisa no Instagram. Só você colocar lá, XJC Danada, entendeu? Que vai aparecer o Instagram da Danada. Tá ligado, velho? Entra lá, mano. A gente vai estar sempre colocando foto da Danada. Sempre quando tiver algum acessório novo, a gente vai estar colocando também. Entendeu? Então é isso, mano. Vamos tá junto nessa parada aí. Deixa eu ali agora entregar outra sandália. Luiz, tô chegando, velho. E é nóis, velho. Aí sim, né, pai? Tá louco, velho. Vamos que vamos. Meu filho, cadê a localização, papai? Eu te mandei pro WhatsApp. Não, tá aqui não, moço. Tô aqui numa rua aqui, não sei nem se é a tua rua mesmo.
aconteceu na rua da... Da igreja, depois da igreja. Depois da igreja. Pois é, e aí? Aí desce. Aí desce. Quebra-mola. Já passa. Tem um quebra-mola. Não, eu tô aqui no quebra-mola. Ah, então pode descer bem em frente a uma casa verde aqui. Tá, aparece aí, aparece na porta então aí. Tá. Valeu. Boa lá. O que é grade pra... Olha aí. Tá perdido, moço. Rapaz do céu. Tu é doido, e aí, meu filho? Como é que tá? E aí, galera, esse aí que é o Luiz. Tá tomando conta aí das páginas que eu falei pra vocês aí, do Facebook, do Instagram. Já entra lá, XJ ser danada, pronto, baixar é tudo, não é não? Já que é teu filho, é? Não. Tô brincando. Deixa eu pegar aqui a tua sandália, moço. Galera, tô aqui com o Luiz aqui, trazendo a sandália dele. Mano, tá na mão, velho. Já manda o teu salve aí, já dá um recado pra galera. A rocha. Salve, galera. Queria pedir pra vocês se inscreverem no canal do Juninho aí, cara parceirão. E acompanhar a página no Instagram dele. E é nóis. Se inscrever e mandar um salve pra galera lá do IFPA, que tem uma galera lá que acompanha também. É pois nóis. É, depois eu te dou uns cartãozinhos do canal pra tu entregar pra galera lá. Os adesivos. Os cartãozinhos, eu vou arrumar pra ti lá. Beleza, mano. Vou arrumar, tá beleza? Beleza? Fechou, mano. Valeu, tamo junto, velho. Obrigado aí pela ajuda aí, galera. Se inscreve lá no canal. No canal não, pô. Sempre confundo esse negócio no canal, não. Na página, velho. Na página da danada. Tá ligado? E no Instagram da danada, velho. Se inscreve lá, XJC danada, pronto. Compartilha lá e faz parte lá da família. Mano, sobe aí pra tirar a foto, velho. A foto oficial, né, velho? Pois é, família. Mano, sai fora. Tamo junto, velho. Valeu, guerreiro. É nóis, velho. Valeu, mano. Tu toma vergonha, hein, velho. Sacanagem. Aí, pronto. Galera, tudo inscrito no canal aí, ó. Pronto. Aí, galera, se inscrevendo agora, ó. Pronto. Aê, moleque. Agora tirou onda, hein. Ô, louco. Representou. É. Valeu, velho. Valeu, mano. Salve aí. É isso, mano. Deixa eu ir lá. Sai fora. Valeu. Valeu. Um abraço. É isso, família. Sandália entregue. Tá certo? Galera, gente boa aí, ó. E é isso, mano. Tamo junto, galera. Vou estar fazendo outros sorteios aí, entendeu? Sandália ou então de camisa. Não sei. Fica atento no canal aí. Tá ligado? Que vai ter coisa boa aí pra nós, velho. E é isso, você não é inscrito ainda no canal? Faz igual o brother agora, ó. Já se inscreve, velho, não tem erro. Coloca aí, Júnior Tom, velho. E aperta no inscrever e ativa o sininho de notificação pra tu não perder nada, velho. Tá beleza? Então é isso, é nóis. Tamo junto, velho. Fique com Deus que eu vou acabar daquele jeito agora aqui, velho. Que eu não consigo acabar devagar. Tem que acabar como? Tem que acabar como, né, velho? Assim, velho. Tá louco, velho? Tamo junto.